agora vamos ao comentário de economia com Denise Campos de Toledo. O dólar está confirmando a expectativa de acomodação diante da sinalização de um aperto monetário maior pelo Banco Central, o que na prática significa maior elevação dos juros básicos. A ata da última reunião do Copom reafirmou que o comitê não pretende mais fazer um ajuste parcial da Selic, com a correção caminhando agora para o nível considerado neutro, sem estimular a atividade. Isso decorre das pressões inflacionárias, que se mostram mais persistentes que o esperado e ainda deve ter o reforço da correção da tarifa de energia. O reajuste da bandeira tarifária pode chegar a 60%. E a esperada retomada de atividade pode dar espaço para mais aumentos de preços. A ata até lembra que a economia vem surpreendendo positivamente, com alguns setores retornando ao patamar de 2019. Juros mais altos tendem a atrair mais recursos para o país, colaborando para essa queda do dólar, assim como a determinação do BC em fazer com que a inflação retorne a um patamar compatível com a meta. Isso retira um dos fatores de estresse do mercado. A indicação é de mais um aumento de 0,75 ponto na reunião de agosto. Mas como nesta última já foi discutido um ajuste maior e o recado ficou mais pesado, o mercado já dá como certa a elevação de um ponto, com a Selic indo a 5,25% na próxima reunião, podendo passar de 6,5% no final de 2021. O movimento de baixa do dólar teve o reforço da queda da moeda no exterior, relacionada à fala moderada de Jerome Powell, presidente do Banco Central dos Estados Unidos, de que a recuperação da economia lá ainda vai ter um longo caminho pela frente, que aguarda maior reação do emprego, não podendo precipitar qualquer mudança nos juros. Menos risco de alta dos juros nos Estados Unidos ou de corte de estímulos pelo Fed dá mais condições de os juros em alta no Brasil produzirem os efeitos esperados sobre o câmbio. Claro que vários outros fatores podem influenciar, mas hoje o dólar conseguiu romper para baixo a resistência do piso dos R$ 5. Luciana?